the connection, and this is an article in a kind of encyclopedia of flamenco, and I found out a lot of connection, and after I became quite classic in the classical dance style, Kathak dance style. And this photo is a photograph of ukulele. She's a famous photographer of the... she became very famous in the 80s with the Movida Madrileña. And this is a painting. It was in an art gallery, and it's a hand-colored painting. So this is ukulele exhibition. And I tried to find a way how to introduce Kathak classical dance into more contemporary work. And this was a very nice collaboration with José Freysanne in, I think, 2008, 2009. I started to do this work, or maybe even before, because we did a tryout in the Academy of Arts in Granada. I did a show in the main... patio, like an open square in the faculty of Granada, and the students put black sand and rice flour on top. It was a very huge circle, and I did a dance, and during 1 month they put the same music, and just only the traces of my dance were left, and at the same time they put the same music, and just people kept on filming and photographing how this my traces of my feet of the dance were going to get like less spoiled by wind and rain and moisture, and so the whole process of decaying was also registered. And so this is like before and after. And after I did the same show in the Instituto Cervantes with a maestro of sitar, he's a disciple of Ravi Shankar. And after he put, Freysanne's put the video of only my feet, and it was also, I think, maybe 1 month was there, and the people could see the leftover of my dance with the video of my feet with the 2.5 kilo each leg brass bells. It's called Gunguru from Indian classical dance. So this was a project in the Instituto Cervantes. I've done in the Instituto Cervantes also in Delhi. So I've been traveling like a lot of time, maybe 25 times to India. And then I also lived in Mumbai. And in Mumbai I was a teacher at the Mitibai College for dance for small kids. And adults, we did mime. And we had a very nice mime project there. Okay. Visuals, no, I want to be, it's difficult because you have, there is a line, the screen is really big, and if there are dancers in front of the screen, I don't want the people goes to the screen, the protagonists are the dancers. So we are also an international group, and in a multidisciplinary, multicultural group,
So I think it has a lot of possibilities to get it in programs, in not only in theaters, but maybe even art galleries or museums, or open air, all kind of different possibilities are there, yeah. I think it's a piece that can touch a lot of people and take a lot of people into a deeper creative reality. But I think that for them, the creation of the whole performance with all the elements, the message that wants to transmit this choreography and the music, I think that will be maybe a mood for alternative theaters or theaters or performance halls where they are used to the contemporary stuff, I think. Hola, mi nombre es Maximiliano Ríos, tengo 22 años, nací el 11 de enero de 1991. En el año 2009 finalicé mis estudios secundarios como perito de comunicación social y en el año 2010 ingresé a la Universidad Autónoma de Entre Ríos en la carrera de Administración de Empresas. Al año siguiente, en el 2011, realicé un seminario sobre evaluación y formulación de proyectos de inversión. En el año 2012 ingresé a trabajar en el Registro Civil de la Ciudad de Paraná en el área informática y actualmente estoy trabajando ahí. Mis aspiraciones personales son recibirme en la carrera de Administración de Empresas y especializarme en las ramas de Administración Financiera y Estratégica. Muchas gracias por su tiempo, espero una respuesta favorable de su parte y que le haya gustado mi presentación. Radio Empleo, buscas empleo, ofreces empleo, llámanos o envíanos un WhatsApp 00-34-64-24-51-666 desde el extranjero 64-24-51-666 desde España. Hey Fonsi. Oh no. ¿Qué pasa de mí? Las cuevas de Luis Cambó. Tengo en esta historia algo que confesar. Número 1. Ya entendí muy bien qué fue lo que pasó. 005, y aunque duela tanto, tengo que aceptar que tú no eres la mala, que el malo soy yo. 54, 28. No me conociste nunca de verdad. 91, 366, ya se fue la magia que te. Y es que no quisiera estar en tu lugar, porque tu error solo fue conocerme. No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo. Soy yo. Si te quieres hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así. La distribución de tareas dentro de tu empresa es la clave para ser más eficaz y tener más tiempo para ti. Por eso, quieres rodearte de gente con experiencia y talento, gente seria y rápida en la toma de decisiones. Siempre he creído en el poder de estas cualidades y siempre las he fomentado en mis equipos creativos para alcanzar los objetivos. Pero he descubierto que lo principal es entender a la otra persona y mostrarle que su satisfacción y el éxito son la suma más importante. ¿Quién soy yo? No solo una candidata para un puesto de trabajo, sino una persona orientada hacia el cliente.
Olá, o meu nome é Francisca Menezes e tenho uma história para vos contar. Quando tinha apenas 5 anos, os meus pais perguntaram-me o que é que eu queria ser quando fosse grande. E eu respondia sempre da mesma forma. Quero ser dona. De quê? Não sei. Quero ser dona. O meu primeiro trabalho foi quando tinha 8 anos. Vinha da escola e ia trabalhar para uma retrosaria de bairro. Vamos tentar falar com o Sr. Antério e com a Dona Fernanda para ver como é que correu. Se calhar está metida no ramo comercial. Ela mostrava tanto interesse. Queria saber tudo, queria aviar e era tão pequenita. Mesmo que ela nos venha a fazer concorrência, não faz mal. A gente até nem pode passar esta casa. Aos 10 anos, já tomava conta dos meus irmãos gêmeos. Vamos saber qual é que é a opinião deles. Basicamente, a Francisca sempre foi assim, o pilar da família. Sempre muito despachada e dinâmica e espontânea. Uma tal de amiga, irmã mais velha, mãe, tia, o que for preciso. Os escuteiros deram uma tarefa de ser guia de patrulha. Tinha 12 anos. Dos 18 aos 21 anos, trabalhei como promotora de produtos de marcas como a Vodafone, a Kellogg's, a Ótimos e a Galp. Com 21 anos, terminei a licenciatura em Marketing e Publicidade pelo Instituto de Artes Visuais, Design e Marketing e Polónia aí vou eu. Fui selecionada para um curso de empreendedorismo. Vamos falar com o professor responsável e ver como é que foi a minha prestação. Na entrevista percebeu-se que era uma pessoa extremamente dinâmica, mas já fez parte da equipa com o projeto vencedor. Foi uma das pessoas da equipa portuguesa que mais dinamizou o espírito grupo. Tem um objetivo de criar pontos na solução de problemas, que era um dos elos de ligação do grupo quando os confrontos de ideias levavam a caminho nenhum. Trazia pelo menos as pessoas à terra e fazia com que as coisas avançassem. No mesmo ano, dei início a um estágio na agência de publicidade Brand Emotions. Foi durante um ano. Vamos falar com a orientadora responsável e ver quais foram as minhas mais-valias. Conheci a Francisca numa entrevista de recrutamento. Apaixonei-me por ela logo assim, quando a conheci na primeira entrevista. É criativa, muito interessada. E eu tenho muita pena de não trabalhar agora, porque por mim ela continuaria sempre a trabalhar comigo. Após um ano de estágio, decidi fazer as malas e ir para Londres, onde fui promotora de produtos portugueses e tirei um curso de inglês aplicado ao marketing. Vamos saber como é que correu a aventura. I met Francisca 1 year ago in London. Like she was doing her English classes and she was looking for jobs. She was always meeting lots of people and usually when she has something in mind, she gets what she wants. Já em 2011, fui selecionada para um programa de estágios internacionais, o programa Inove Contacto, e o destino escolhido foi Cabo Verde. Vamos agora entrar em contacto via Skype com a Ilha do Sal. A Francisca desempenhou connosco várias funções, todas elas relacionadas com a promoção da imagem, não só nos briefings com os clientes na área do turismo, como também a trabalhar a imagem do Mantadagem de Tentas em alguns eventos especiais que fizemos. Aceita de uma forma construtiva as críticas e é eficiente no que faz. E de uma ilha tão pequena, com apenas 33 km de norte a sul, consegui aprender a fazer kitesurf, curso de patrão local, mergulho e até pesca. Tentei aproveitar tudo ao máximo. E por agora, a minha história chegou ao fim. E eu gostava muito de fazer parte da vossa. Espero que tenham gostado. Obrigada e até breve. Mi nombre es Patricia.